saiu uma pesquisa na segunda-feira, né, dizendo o seguinte, que em dezembro, 20% dos brasileiros estavam pessimistas. Agora são 26% pessimistas. Otimistas em dezembro eram 49%. Agora são 46%. A política econômica, muitos disseram, não, é a mesma, sem problema, 28% em dezembro. Agora caiu para 26%. Essa foi a menor avaliação do primeiro trimestre em três governos Lula. O primeiro governo começou em 2003, né? O segundo começou 4 anos depois, tinha avaliação melhor que agora. Talvez porque agora ficam comparando com o governo anterior. O presidente Lula, na reunião de hoje, repetiu que o governo anterior desmontou as políticas sociais. Está naquela mania ou receita de repita, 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 vai acabar que algum distraído, algum que não quer ter o trabalho de pensar, né, acaba acreditando. Bom, mas enfim, temos essa pesquisa que é do Datafolha, que levou o presidente Lula a falar para os seus próprios ministros: não lamentem, é preciso transmitir otimismo. O otimismo de um governo, assim como a propaganda de um governo, isso é desnecessário se houver um bom governo. Eu costumo dizer que governo não é sabonete para fazer propaganda. Basta fazer um bom governo e está feita a propaganda. Todo mundo vai acreditar no governo e os percentuais não ficam caindo, como isso que apurou o Datafolha.